Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Rafael Minecraft. Mas antes de começar, eu tenho um desafio para vocês. Eu duvido você comentar a palavra secreta desse vídeo aqui em menos de 5 segundos. E a palavra secreta é... jardim. Você tem 5 segundos a partir de agora para comentar. 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo. Quem conseguiu, eu vou deixar um coração. Ô, menina aranha, do que a gente pode brincar com os nossos irmãozinhos? Que tal a gente brincar de escorregador? Vamos brincar de pega-pega, muito mais legal. Pega-pega, tá, então... tá com você! Corre, corre, ai, corre, tá com você! Aí, volta aqui, volta aqui! Claro que não! Você não vai me pegar, você não vai me pegar! Não vale usar os superpoderes, não vale, não vale! Claro que vale! Ai, ai, claro que vale! Não, você não vai pegar! Foge, os irmãozinhos, foge, corre não dela! Não vale, volta aqui! Por que não vale? Claro que vale! Graça de usar a teia, se aí não vai dar pra pegar nunca, né? Ai, ai, tá bom, ó, não vou usar então, vou só fingir que vou usar, mas não vou usar. Tá, tá, não vou usar, então só vale correndo atrás e pegando mesmo, hein? Ai, ai, vai, foge pra cá, ai, caramba, tá, tá, eu tô fugindo, hein, você não tá me pegando. Eu tô te pegando já, eu já peguei, o que você tá fazendo? Claro que não, eu tô aqui, até agora você não me pegou. Você tá usando a teia, então eu vou usar também, hein? Não, eu não tô usando não. E, ó, olha, você vai... você não vai conseguir me pegar. Sai daqui, sai daqui. O quê? Peguei. Pegou nada. Você tá jogando teia na gente? Fica parada aí. Você não vai pegar. O quê? Como assim? O que você fez? Nossa, já peguei você. Ah, você ficou preso por um monte de teias, olha aí, ó. Ai, ai. Fiquei não, eu já peguei seu irmãozinho, olha aqui. E você pegou sua irmãzinha também com a teia? Peguei todo mundo. Então eu peguei você agora. Olha, vem pra cá, vou te trazer aqui na teia. Que bagunça, chega. Vem pra cá, ó, vou pegar você. Vou pegar o... já te peguei, te peguei. Ah, não, não, quem me pegou nada, não, vem pra cá. Ai, caramba, eu não tô conseguindo te puxar. Ai, ai, viu? Olha, eu tive uma ideia melhor. O menino aranha, que tal a gente começar a mostrar a cidade agora pros nossos irmãozinhos, pra eles verem os prédios que dá pra eles escalarem e essas coisas, porque eles ainda não têm os mesmos poderes da gente, né, de poder jogar teias e escalar paredes, mas já já eles vão crescer e vão poder fazer tudo isso, né? É verdade, então vamos fazer isso, vai, vamos tá, rápido, vai, vamos correr mais rápido que a gente consegue, vamos! Então vamos, corre, corre todo mundo, corre! Ai, ai, olha, já sei, que tal a gente subir aqui nessa torre, mas a gente não vai poder subir com as teias, porque os nossos irmãozinhos não vão conseguir alcançar a gente lá em cima, né? Então vamos aqui! Vamos subir aqui nesse elevador mesmo. Ai, ai, vem, bebê aranha, agora vamos lá pra cima. Ai, ai, deixa eu apertar fecha aqui. A porta? Não precisa. Uau, vamos subir isso aqui, é muito rápido. Pronto, aí já chegamos aqui em cima. Aí, nossa, olha o que tem aqui. Tem doces. Vamos comprar. Eu quero um Kit Kat, um M&M. Você tem dinheiro aí, por acaso? Você tem. Eu não, claro que não. Ai, ai, tá, olha, vem aqui, ó. Traz aqui a sua irmãzinha. Traz aqui o meu irmãozinho. E olha, pessoal, aqui é a torre da cidade. Daqui dá pra ver tudo. Cuidado, cuidado. Ô, bebê aranha, sai daí, o que você tá fazendo aí? Cadê sua irmãzinha? Eu acho que a sua irmãzinha ficou com medo de altura. Ela ficou com medo de vir aqui. Ai, ai, viu? E olha, ô, bebê aranha, sai daí, o que você tá fazendo aí em cima? O quê? Você não tem medo? Ai, ai, viu? Ah, tá, tá. Ô, menino aranha, cadê você? Eu aqui tava tentando convencer minha irmãzinha de vir, mas ela não quer sair lá de dentro nunca. Vem logo, irmãzinha. Legal, é legal. É, pode vir, não tem problema. Eu acho que ela tava com medo de acabar caindo, sabia? Ai, ai, sai daí, irmãozinho. Olha onde o meu irmãozinho fica, ele não sai dali de cima. Olha o que ela fez. Ele ensinou ela a fazer isso. Ai, seu pilantra, você não pode ficar ensinando essas coisas pra ela. Ela pode acabar caindo. Ai, ai, viu? Tá, então... que a gente consegue fazer isso também? Claro que consegue. Olha aqui onde eu tô. Cuidado, hein? Cuidado pra você não fazer errado e acabar caindo lá embaixo. Isso. Muito bem. Ai, ai, olha só, pessoal. Olha, prestem bem atenção, hein, irmãozinhos. Essa daqui é a cidade toda. E eu e a menina aranha salvamos o mundo e a cidade utilizando as teias e prendemos nos prédios, não é mesmo, menina aranha? Nos prédios altos. Inclusive, eu acho que eu vou dar um pulão daqui agora pra vocês verem como funciona a teia. Mas você tem certeza que vai fazer isso? Na verdade, acho que é muito alto, né? Eu acho melhor não, acho melhor fazer isso não. E os nossos irmãozinhos vão tentar fazer isso também, eu tenho certeza. E a gente não pode ficar ensinando essas coisas pra eles ainda. Ai, ai. Então vamos descer daqui logo, né? Isso, vamos descer, vamos lá pra baixo e vamos pra casa. Porque essa foi a lição de hoje, pra vocês aprenderem o quanto grande é os prédios que vocês podem utilizar as teias, não é mesmo, menina aranha? Isso, agora vamos descer, galera. Vambora, vamos descer. Isso, e por enquanto só desçam e subam de prédios com elevadores, não é, menina aranha? Isso mesmo. Ai, ai, agora olha, o que que foi? O que que foi, ô bebê aranha? Pra mim mostrar como funciona a teia pra escalar paredes? Ah, tá, então, tá, vamos mostrar pra eles, ô menina aranha. Vamos mostrar aqui, ó, nessa casa. Que essa casa aqui é pequena, não tem problema. Olha aqui, ó, o bebê aranha, olha, tem dois jeitos, olha, fica aqui, ó. Fica aqui de olho, fica aqui de olho na gente. Ó, eu vou escalar essa parede. Fala, ô bebê aranha, fica ali também, ó, bebê menina. Ela quer subir atrás de você aí, ó. Fala pra ela ficar quietinha. Não, você tem que ficar quietinha aqui embaixo, porque você não consegue ainda, tá bom? Isso, vai, olha, vamos. Então vai, eu mostro o primeiro jeito pra eles, que é escalando as paredes. Mostra pra eles, ô menina aranha. Cara, é assim, ó. Isso, isso, vai lá. Isso, agora, isso, olha lá, ela tá escalando as paredes, tá vendo? Olha, e ela vai chegar lá em cima, isso, ó, e tem como andar também, tá vendo, ô bebê aranha e menina aranha? Isso mesmo. E o outro jeito... é com as teias, que é isso aqui que eu vou fazer. É só a gente jogar a teia lá em cima. Quer ver? Eu vou jogar. Joga a teia lá em cima e pula. E aí ela leva a gente até aqui em cima, tá vendo? Uou! Ó, dá pra jogar lá no outro prédio, passar pra cá. Ai, ai, caramba. E pronto, é assim que funciona. Viram, crianças? Olha, eu também tenho uma teia. Acho que... Onde você jogou essa teia? Sei lá, ó. Eu acho que você não sabe muito bem usar essa teia não, menina aranha. Ai, ai, que eu sei, olha aqui. Ah, tá, tô vendo, tô vendo. É, você também sabe. Ai, ai, tá, vamos descer lá, pronto. Vou pular pra aquele prédio ali agora, ó. Cuidando. Eu tô aqui embaixo com os nossos irmãozinhos. Onde você tá? Aqui em cima ainda daquela casa, vou pular, ó. Ah, você vai pra lá? Tá, então também vou pra lá. Cadê? Eu vou jogar a teia ali. Ah, pera, eu vou ter que jogar ali, ó. Aqui, ó, pronto. Tô aqui em cima, e você? Caí no chão. Ah, você caiu, olha eu aqui em cima. Joga a teia em mim, tenta jogar a teia em mim pra ver se dá certo. A minha teia não tá funcionando, acho que quebrou. Ah, deve ter acabado o seu dispositivo de teias. Ah, mas aqui tem... aqui é um... uma garagem, olha, dá pra subir com escadas, é uma garagem de carros. Achei sem graça não ter mais teias. Ai, ai, você deve ter gastado suas teias todas, olha. Deixa eu descer daqui. Cadê você? Tô aqui com os nossos irmãozinhos, olha. Tô bem aqui com eles, viu? Então, bebê aranha, é assim que funciona as teias. Olha, a menina aranha tá vindo ali. Ai, ai, agora, gente, vamos pra casa porque... E olha só o que a gente também sabe fazer. É, dar super pulos e correr bem rápido, né? Ai, ai. Olha, o meu sensor aranha tá ativando toda hora. Eu acho que deve ter algum vilão por aqui. Então eu acho que é melhor a gente ir pra casa pra mim depois e salvar a cidade com a menina aranha. Não é, menina aranha? Vamos levar os nossos irmãozinhos pra casa e deixar eles a salvo. Ai, ai, vamos lá. Vamos, tá. Vamos lá, o bebê aranha. Vamos levar. O quê? Você quer ajudar a gente a combater o crime? Claro que não. Vamos embora. Você não pode fazer isso. Ai, ai, viu? Vamos logo. Isso, vamos lá. Que, irmãzinha? Ah, peraí, peraí. O que foi? Você quer fazer que elas pararam ali? O que aconteceu? Ah, tá bom, vamos fazer. O que foi? Vamos embora. Por que vocês não estão vindo logo? Meu sensor aranha não para de apitar. Acho que tem alguma coisa errada por aqui. Vem aqui. Aqui? Ah, não acredito, deve ser. O meu sensor aranha tá ativando muito por aqui. Ai, ai, a gente vai ter que entrar pra vistoriar aqui, tá bom? Obrigado, obrigado. Tá, vamos entrar, deve ser aqui mesmo. Ai, ai, irmãozinhos, olha, vocês vão com a gente. Vocês vão ver a primeira cena da gente em ação. Ai, ai, deve ter alguém pra ir. Deixa eu ver, será que tá pra esse lado daí? Deixa eu ver, não, aqui não. Deve ser algum preso que fugiu. Ai, deixa as portas fechadas, eu já sei. Ai, ai, deve ser algum preso que fugiu, algo do tipo. Deixa eu ver, não, nada por aqui, nada por aqui. Vamos ver lá em cima, vem. O seu sensor aranha, como ele tá? Ele tá parado ou tá ativado? Tá ativado aqui mesmo. Oi, seu guarda. Tem algum bandido que fugiu, alguma coisa assim? Não? Deixa eu ver se tem algo aqui dentro. Não, aqui também não. O que que... O que você fez, ô menina aranha? Por que você me prendeu aqui dentro? Eu vim ver se alguém tinha saído daqui. Não fui eu, deve ser essa porta aí que ela é. Ai, ai, viu? Ah, tá bom, olha, vamos ver aqui do outro lado. Deixa eu ver, eu preciso verificar se todos os presos estão dentro das cadeias. Deixa eu ver, deixa eu ver aqui. Ai, ai, o que foi, irmãozinho? Você quer ir checar comigo? Ah, tá, pode vir então, ó, pode vir, ó. Vem aqui, ó, vem entrar comigo nessa daqui, ó. Isso, vem aqui. Isso, entra lá, entra lá. Vou mostrar pros nossos irmãozinhos como é, tá bom, ô menina aranha? Tá bom. Olha, é aqui que eles ficam presos, ó. Coloca a sua irmãzinha aqui pra ela aprender também, ó. Isso é aqui. Vem aqui, ó. É aqui que os presos ficam, ó. A gente sempre traz eles pra cá, ó. Mas agora a gente tá em um local de risco, né? Então a gente tem que ficar em alerta. Ai, ai, agora vamos sair, né? Vamos sair porque a gente já viu tudo. Não precisa sair agora, não. Por que não? A gente já viu tudo. Não tem nenhum bandido solto aqui. Deve estar em volta da prisão. A gente precisa fazer alguma coisa. Agora a gente vai ter que fazer isso aqui, ó. O quê? O que você tá fazendo? O quê? Por que você me prendeu aqui? Não. O quê? Menina aranha, não acredito. Você que prendeu eu e meu irmãozinho aqui pra ficar beijando a gente? Sim, eu e minha irmãzinha vamos beijar vocês pra sempre. O quê? Vem aqui. Não! Ai, não acredito, você forjou o sensor aranha, então era você, não tem nada aqui. Ai, não acredito que você fez isso. Aqui. Não, para com isso, para com isso. Ai, a gente precisa dar um jeito de sair daqui, escala as paredes, faz alguma coisa, irmãozinho. Ai, não acredito que você fez isso. Não tem como, eu prendi vocês. Agora eu vou fechar aqui a grade, peraí. Não, quem vai fechar a grade? Não, deixa eu sair daqui, logo. Ai, sai da frente. Não, ai, pera, sai pra lá, sai pra lá. Ai, pronto, fugi, irmãozinho, corre daí, irmãozinho, corre. Para de fugir.